aventureiros de plantão, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu vou ensinar uma outra receita com a minha Kid Maquena, porque eu vi que vocês gostaram muito da receita que ela estava ensinando. Mas antes, não se esqueça de se inscrever no canal e me seguir nas redes sociais. Então vamos lá. A receita de hoje vai ser um bolo de chocolate. Chocolate cake. Yeah, Maquena? Why? Because it's almost my little sister. Well, my little sister's birthday passed, so we're making this recipe for her. So we're making the birthday cake now because when it was her birthday, she didn't have her birthday party. Então, agora eu vou traduzir. A gente vai fazer esse bolo porque a minha outra Kid menor, ela tem 3 aninhos. Ela fez 3 aninhos semana passada e essa semana vai ter uma festinha. E então, a Maquena resolveu fazer esse bolo pra ela. Então, vamos lá. Vou falar pra vocês os ingredientes primeiro e depois a Maquena will translate. Ok, Maquena? Ok. Então, vamos lá, gente. Então, eu vou falar os ingredientes. Para esse bolo maravilhoso de chocolate, a gente vai precisar de 1 xícara de leite, que está aqui, eu já coloquei na xícara para facilitar. A gente vai precisar de 3 ovos, que eu também já coloquei aqui para facilitar. 4 colheres de sopa de margarina derretida. Ela está aqui. 2 xícaras de açúcar, que está aqui. 2 colheres de fermento em pó, é esse daqui que a gente usa aqui. 1 xícara de chocolate em pó, e eu vou usar esse daqui, o Nesquik de chocolate. E a Maquena adora chocolate. E aí eu vou usar 2 xícaras de farinha de trigo. A medida que eu vou usar essa daqui, ela é meia xícara, porque ela facilita para eu conseguir pegar no pote, então eu vou usar esse daqui. Então, na hora que eu estiver colocando no liquidificador, eu vou colocar tudo em dobro, porque no caso ela é metade de 1 xícara e eu preciso sempre de 1 xícara inteira ou 2 xícaras inteiras. Enfim, agora a Maquena vai traduzir. Let's go, Maquena. Where we need first? We first need a cup of milk. Yeah. And then 3 or 2 eggs. Yeah. This butter. Half a butter. Sugar. And we need this is bacon powder. Bacon powder. Yeah. This. Now this powdered chocolate. Yummy. Yeah. And this. Then we'll need flour. Então, let's go. Vamos começar. Primeiro a gente vai colocar no liquidificador os ovos. Aqui, os ovos. A margarina derretida. E o leite. E eu vou bater bastante. I can't see, I'm blind. No. Não, let's go, porque não let's go see. Então agora a gente vai juntar a farinha de trigo, o chocolate em pó e o açúcar. Farinha de trigo são 2 xícaras, então vou colocar aqui. Vou colocar agora o chocolate em pó e o açúcar.
2 de chocolate, que é só uma xícara de chocolate em pó. E agora a gente vai colocar 2 xícaras de açúcar. No. Bye bye. Gente, a gente já bateu tudo aqui, agora só precisa colocar o fermento. A gente vai colocar 2 colherzinhas de fermento e aí só bater um pouquinho pra misturar e está pronto a massa. Ficou muito lindo. Então, gente, agora já tá pronto. A gente vai colocar na forma e levar pra assar em forno médio de 180 graus Celsius por cerca de 30 minutos, mais ou menos. Ele varia conforme o forno de cada um. A gente vai untar a forma e colocar a massa e levar pra assar. E aí depois eu mostro pra vocês o resultado. Gente, a gente untou a forma já com manteiga e farinha de trigo. E agora a gente vai colocar essa massa que ficou linda. Look, Pena. Looks good. E agora a gente vai levar pra assar. E aí depois eu vou mostrar o resultado pra vocês. Eu espero que vocês tenham gostado dessa receita. Foi do livro da Gisele Souza, do Receitas de Minuto. Esse daqui. E a gente já tá separando algumas outras receitinhas pra fazer pra vocês, mas essa parece que vai ficar muito boa mesmo. E daqui a pouquinho já tem o resultado.